E aí galera, bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft, galera E hoje estamos aqui com o mod Showcase Pra quem não sabe, é uma série onde eu pego mods novos e legais do Minecraft E mostro pra vocês, pra vocês aprenderem mais sobre a família feliz Isso agora não tem nada a ver, por causa desse mod sacrificar essa ovelha Tchau ovelha Cara, sac que sacrifício, hein? <laughs> Mas bom galera, vamos lá é, Esse mod adiciona... É o mod Inventory pets Mod É o seguinte, ele adiciona isso aqui, ó meu Deus, que pets lindos É isso mesmo, galera São esses pets aqui Todos Coisas mais lindas do mundo, ok? Bom, vamos começar aqui por, por alguns É... Vamos pegar esse aqui Peraí Vamos pegar o Pig tan, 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 tan. Vocês já viram que eu tô com algum Achievement Achievement não, quer dizer Algum negócio aqui, ó Tô com Night Vision, Speed 4, Jump Boost Por quê? O Pig Ele, quando eu encontro o Pig Ele tá vendo que ele é craftável, né? Cenoura Diamante Ouro e Redstone, Ele me dá o que Ele me dá bônus de fome quando eu como comida. OK. Ele dá, ele dá bônus de comida quando eu quando eu como carne de carne de zumbi, sabe, galera? Carne de zumbi né? Poisoned food. Poisoned food é carne de aranha. Ele me dá um bônus de comida caso caso como carne de aranha. Vamos lá. Isso, isso é carne de aranha não, na verdade é olho de aranha, né? <laughs> e JTV. Aqui. É, agora eu não come. tem que ficar com fome pra eu comer. Boa, gente. Então vamos guardar. Aqui, Chicken Pet. Ela me dá ovos. Como assim me dá ovos? Me dá ovos. E a minha favorita comida. Ah, não, ele dá Speed Boost. Como vocês já estão vendo, eu tô com Speed Boost 4. Esse aqui é o poder da galinha. E quando você tá no modo survival, você vai precisar de seeds para poder usar esse poder. Ok, galera? Vai precisar das seeds. E a do pouco você vai precisar o quê? Usar. Aqui. Na... Cenouras. Acabei, eu tava procurando, não tinha achado. Cenouras. E temos aqui o Squid Pet O Squid Pet serve pra você nadar na água. Isso aqui, ó. Pera aí. Ah, eu tava usando a lagarinha de Mode 1. Aqui. É, o Squid Pet permite você andar na água. Andar na água como assim? Você andar muito mais rápido na água. Como, um, como se fosse um povo mesmo, ó. estão se chama bem rápido. Ih, rapaz, não derrapa E dá War Briefing Under Vision. É, War Briefing quer dizer pra cima de baixo d'água. É, velocidade é um nadar. E visão embaixo d'água É E o oral, eu falei Water Briefing errado Water Briefing é o respirar debaixo d'água Eu acho que eu falei, não lembro <laughs> Bom, temos o Ocelote aqui Ele dá Night Vision pra gente E vocês estão vendo aqui, tem um Craft O Craft vai estar na descrição do vídeo, tá? Na descrição não Tem um link na descrição, você baixa, né? Estou estão vendo aqui o Craft vai precisar aqui A galinha precisa de pena, de diamante E o gato O gato tem um poder de afastar Creepers E além de Night Vision A gente ganha Night Vision e afasta Creepers e agora vamos pra parte do guest O guest temos o que com a parte do guest Dragon Mode Zero? Ah, não precisa, não. guest ele solta Fireballs, Balls. Beleza, e ainda precisa de um Blaze Power. Caso a gente precise de um survival pra poder usar o poder dele, estão vendo aquele. Nossa, Blaze Power ainda matar a ovelha! Cadê a ovelha de sacrifício? Era essa aqui, ó. Pronto, o sacrifício foi feito. E temos aqui também a Spider Pet A Spider Pet da Jump Boost War Climbing Give String É, ok Ela deixa a gente pular mais alto é, Escala montanhas e dá pra gente teias E ela precisa de Roy Meat Que é carne de porco, eu acho Bom, aqui os estou escalando montanhas Com o poder da aranha tá, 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 tá. Tá, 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 Bom, ela precisa de qual? Nugget é, Carne de porco, diamante e ouro Ok Vamos lá, temos aqui o Iron Golem. O Iron Golem, o que o Iron Golem dá? Dá um escudo temporariamente. Eu cliquei aqui. Deu escudo. Deu absorption. E ele precisa de Iron Iron ingots Pra poder usar quando ele tá no survival, ok? Beleza. Agora vamos lá pra partida. Eita, pego! Quanto de vida ele deu? <laughs> Percebi agora, ele encheu uma barra todinha minha. Nossa, galera, encheu muito minha vida. Bom, e a parte do pouco, como eu já expliquei, se você é, dá bônus de comida, caso se coma comidas envenenadas e, e dá também carne de porco. Beleza, vamos dropar aqui. Eita, pegou! Vocês viram que eu já mudei minha visão, né? Porque eu tirei o poder da mão. E vamos lá pegar mais pets. Baú. Bom, ok. Deixa eu rodar isso aqui. Ó, A gente tem a vaca. Deixa eu pegar logo essa vaca aqui. Beleza, então vem que a gente tá com a, satura... a saturação. Não, esse negócio de vida, absorvition. E tá com. A resistência 2, resistência ao fogo 2 é de algum pé daqui. Mas bom, se a gente usar a vaca, ela vai tirar todos os efeitos negativos que a gente tem, ou efeitos positivos também, né? Ele tirar todos os efeitos. Por exemplo, é, espírito, se a gente tiver com Speed, ele vai tirar. Se a gente tiver pegando fogo, eu sei, né? ele tira o fogo também. É, ele tira todos os efeitos que você tiver. Se tiver doente, fizer alguma coisa aqui, ele vai tirar o efeito. Por exemplo, já usei aqui a vaca. E não saiu, porque isso aqui... alguns disso aqui tá me dando alguma coisa <laughs> Algum disso aqui tá me dando alguma coisa Bom, mas a vaca serve pra isso mesmo, galera remove todos os efeitos negativos Ele funciona como se fosse um balde de leite, entendeu? E ele precisa de trigo pra ser usado Absorvation, tá acabando Opa Ah, isso aqui é o que dá tanto absorvation Não, beleza Ok, se você clicar no botão direito, você dorme Caraca, você dorme mesmo, game mode timeset zero Timeset Night, né? Ju? Time set night. Você clica aqui e você dorme. <laughs> Ele é um pet que é meio que uma cama. Aqui, ó. Você dorme. Nossa, que da hora. Beleza, você vai morrer agora, pet. Beleza. Agora temos o Wither Pet. O Pet, já estão vendo mera, né? É, ele dá 25% Lifesteal. Pra quem não sabe, Lifesteal é a gente roubar a vida dos mobs roubar a vida das coisas, por exemplo. Eu tô com pouca vida, eu clico no botão direito, mato o cara e pego 25% do dano que eu dei nele, ok, galera? E vamos lá. Aqui também é imune a efeitos do Wither. E ele é com Soul Sand. Oh. Beleza. Vamos lá. Magma Cube Pet. Ele permite que a gente ande na lava e tenha Fire Resistance. Aqui estão vendo o craft. Eu esqueci de mostrar o crafting de alguns, mas não é tão importante o craft, né? É só um mod mesmo. Bom, Fire Existing Walk in the Lava. Andar na lava é isso aqui, ó. Olha só. E eu posso andar na lava mesmo tendo o outro pet na mão. Ó, já tá vendo. É um gênio. <laughs> Vamos lá, galera. Temos o Creeper Pet. O Creeper Pet serve pra quê? Já imaginava, né? Já você consegue imaginar pra que serve o Creeper Pet. Matei a Alve. Oi. Oi, Guess. I guess. Ai! <laughs> Bom, o Crew Pad serve pra explodir todas as coisas em volta e, é e você fica imune a explosões e você precisa de Gunpowder para alimentá-lo. Aqui você tem Esmeralda Nugget e as coisas aqui. Ovelha! Pow! <laughs> Beleza. Temos agora o Enderman pet O Enderman Pad também já dá pra imaginar o que se faz, né? Você clica o botão direito e Pow! Eita, pega, deu ruim. Rapaz, ainda eu tô ruim, né? Você vai tá. Caraca, onde é que eu tô? <laughs> Beleza! Eita, tá pegando, aí aqui Caraca, vai meio rápido, hein? Beleza, estamos aqui O Enderman se é aprende gente teleportar e também teleporta automaticamente quando você tá com pouca vida Quando você estiver já morrendo ele vai teleportar pra você sozinho E temos aqui o Snow Golem, o Snow Golem me dá bola de neve Que deve tá estar dando bola de neve agora give, give you snowballs Ok, só que não tá dando bola de neve Mas deve dar pra quando você estiver no Survival, ok <laughs> uh, e ele precisa de abóboras para como alimento. Beleza. É, chest pet, você que quando ele Você abre, você vai ter um inventário para ele. Olha só que legal. Isso aqui, isso aqui também tá aqui, né? Você é meu que inventário para ele, deve ter é, madeira, diamante e iron nuggets. E temos a ovelha. A ovelha me dá lã. Essa parada da lã, ela me deu lã para aí você tá zoando, né? Fala que me deu. Pera aí, fala que me deu mesmo. Ok, eu ganhei duas lãs, eu acho que é quando você pega a ovelha Pera aí, deixa eu dropar aqui Oh, não deu a lã Que eu queria que ela desse, filha da mãe Beleza, o Double Chest Pad já é imaginável É né? um baú mai maior Estão vendo Temos aqui a Furnace Pad você clica... Serve pra esquentar Ok, liga o botão da minha hotbar ah, smell items in Yotiba. Vamos precisar aqui, um iron. Vamos pegar aqui, por exemplo. Ó, oh, tô bom em inglês, ó. <laughs> Clicamos direito. E POU! <laughs> Vira um iron ingot. Quando vocês estão vendo aqui o crafting do item. Aqui. Okay. Tchau, furnace. Vamos lá, baú. Vamos lá. Crafting table. Caraca, tem crafting table aqui também. Vamos lá. Crafting table. Crafting table pad. Você fica o botão direito e. Temos uma crafting table. É maleável ou não? É portátil <laughs> Aqui em me Table, como você já sabe, né? Abrir o botão do em Shadowing Table Olha que... É muito legal esses mobs <laughs> É... Junkbox Pet Clica o botão e toca a musiquinha uh, play record Ok Aí eu preciso de um disco Disk. Agora o seu Minecraft tá alto Obrigado, servidão Beleza, não, não, não rolou mas não rolou, deixa aí. Mas não rolou. Não sei porque não rolou, mas não rolou. Ok, o disco não tá caindo embora. Aí foi. Deve estar funcionando. Embrew você já sabe, né? É... automaticamente ele tipo, e lentamente ele repara sua armadura de dano de itens, por exemplo. Eu usei minha espada para matar alguns mobs. É... a minha espada tá danificada porque eu gastei um pouco da minha espada, e ele automaticamente bem devagar repara a minha espada. E aqui tá o craft do Anvil, Pets Se você usar es todos esses Pets no inventário, eu acho que você fica quase imortal, né? Brand Pets como vocês sabem, dá... Ih, rapaz, dá poções, ó Dá poções randômicas pra mim Caraca, e é bem forte, Beleza, eu não tô conseguindo dropar mais os itens eu Tô clicando no que ele tá aí Nerd... Não Você vai pro Nerd e volta Ok, o que ele disse basicamente é que se a gente clicar muito direito, a gente vai pro Portal do Nether e volta. Olha só. Mas eu, pra isso, eu acho que tem que montar um Portal do Nether. Deixa eu vamos fazer o teste então, galera. Se é verdade isso ou não. Eu acho que é verdade, né? Aqui, Flint. Ih, rapaz. Ou alguém fez o um portal errado. Ou tá... Agora eu acho que tá certo, né? Bom, galera. Eu aprendi a fazer um portal do nether, tá? Então não reclame comigo não, por favor. Obsidian. Não, assim tá muito grande. O portal do nether é aqui, pô. Não, aqui é muito pequeno. É realmente o desap... Não, é assim que se faz o portal do nether. Eu esqueci. Pera aí, eu não posso fazer um vídeo... Errando como fazer um portal do Nether. Eu gasto 10 obizílias. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tô gastando demais, eu acho, hein. Aqui eu não sei o que mudou. Aí ah, também não é. Galera, eu esqueci quando você faz um portal nerd. Né? Me desculpem, me perdoem. Ok, eu espero que não me falem, não me matem, obrigado. Bom, vamos lá. Agora temos aqui o, o Mick. Uhum? Mixon. O Mixon. É Mickerson. Ele dá uma vida secreta. Mistérios da vida. Ué. Ué, galera, eu tô bugado. Nossa, galera Olha o que aconteceu Vocês vão perceber agora quando vocês olharem pro chão O, o mapa crashou <laughs> Por isso que eu não tava conseguindo Dropar o item, galera O mapa crashou Eita, Andara. Ok, galera, voltamos E o que aconteceu? Já viram aqui, né? Recuperando, voltamos pro mapa e ele dá meio que, né? O Mixon, agora vejo é o vez do Mixon O Mixon de Fire Resistance 3 Ok, o mixão dá farinha de três pra gente. E o que dá uma coisa melhor, né? É, tudo bem, vamos aqui em Crafting então Eu já mostrei. em Pet aqui. Nether Portal. Eu acho que foi isso aqui que crachou. Então vai é pra Lava Ok, obrigado. Não quero crachar novo. Suplicius Colpet. O que é isso? Não faço ideia. Vamos lá, o que ela dá? Dá Regenação regeneração de vida e. Fios Empty Buck em Lava. Ok, o que eu acho que vai dar é isso aqui, ó. Não, não deu o que o TAPS aqui ia dar Ah, entendi, peraí Tá no game mode zero Diamond Nuggets, deixa eu pegar Diamond Nuggets Game mode zero Não, não, não funciona mesmo assim Eu pensava que, tipo Fuse empty buckets Em bucket one lava Ah Ok é não não rodou hoje deu ruim galera deu ruim isso aqui pera aí. assim muito bem dropou né se fosse dropar no no, no inventário assim tava tinha que o mapa <laughs> pingot pet é, use sonar to help to location pera aí como é que funciona isso aqui é usa um use sonar para ajudar você a localizar Minérios e gemas Como assim? É, galera, esse aqui também eu não tenho, eu tenho, Vocês não entenderam, eu também não entendi não Tá, vamos fazer um acordo, né? você não entende, eu também não entendo não Fizemos um acordo, ok? Beleza, fizemos um acordo Vamos lá pro próximo Temos aqui o Quantum Ah, rapaz, aqui Quantum Crystal Monster Invoca as minions Que da hora <laughs> Ele invoca bastante minions Aqui tá o crafting dele Pra quem quiser saber o crafting Pô é um lápis azul e vai precisar no meio. Pra, muita gente pergunta qual. Qual mod que eu. Eita, pega, para de spawnar! Não para! <laughs> muita gente pergunta qual é o mod que eu uso pra ver os itens. O mod que eu uso é o Nod Itens e o Code Chinkings. você precisa dos dois pra ver os inventários. Beleza, estamos matando aqui os móveis, melhor parar, né? Temos Slime Pad. O slime Pad dá o que? É regeneração quando eu morro. Quando eu morro, eu vou excitar. É aparentemente isso. Cloud's Patch é. Ah, Cloud's Patch da Lightning Strike. O vancho da hora. Perfish Patch. Turns Ponsonator. Ok. Quando alguém bate em mim, ele vai tomar dano de veneno e vai tomar o que mais? Torms. Torms eu acho, se eu não me engano, se eu não me engano. O cara leva dano de volta quando bate em mim. E aqui tem um black hole patch que dá... Deixa o mundo lento, ó. Todos os mobs vão ficar lentos. E o black hole significa buraco negro, tá? Buraco, perto buraco negro. Tipo, todos os mobs do mundo, eu acho. Eu tenho, eu, tenho, eu testei uma vez. E a 90% ficou lento. Por onde eu passava. Vão ficar lentos, galera. Vão ficar lentos mesmo. Aqui esse porco aqui, tá vendo? Vocês viram? Ele tá lento. Mas eu tenho que clicar. Então eu não sei se vai ficar o mundo inteiro, ó. é que tá, tá lento, não precisa clicar. Esse aqui, eu não cliquei. Estão lento e eu não precisei clicar. Todo mundo vai ficar lento. <laughs> eu não sei qual é o nível de lentidão, mas todo mundo vai ficar lento. Aqui, vamos testar agora o slime pet que eu acho que foi o único que sobrou. <laughs> Deixa eu ver se tem mais algum lá no baú. Esse slime pad, como vocês já viram e que eu falei, ele vai recitar, a gente. Então vamos fazer o teste aqui, a prova viva. É a prova morta, né? é a prova viva, se eu voltar morto, é complicado, né? Ok, eu vou precisar de Golden Apples. Deixa eu pegar Golden Apples só, né? Pra, né? Só pra dizer que se eu morrer, eu morri pelo menos com eu um Godet, não Lá, lá, lá. Ei, me citou. Sai da lava, Jú também. Vocês viram, galera? Ele me citou, só que ele fica acabando. Que da hora, galera. Eu posso matar várias vezes. Pô. Vou ressuscitar. <laughs> Muito da hora mesmo. Ele ressuscitar a gente, e dura, um, acho que, uns seis vidas. <laughs> Mas, então, se você gostaram do vídeo, se gostou, deixa o seu like aí embaixo. Lembrando que hoje tem uns vídeos 10 dez. Eu acho que é meio dia, Eu vou trocar o hora de meio dia. Muito poucas pessoas estão vendo o vídeo meio dia, ok, galera? Eu acho que vou botar lá pras 1h30, sei lá. 4 horas da tarde, 2h30. Então é isso, galera. Valeu, beijos e até. Móis.